Estou aqui em missão para um mecânico. Você já deve conhecê-lo. Ele quer você do lado dele. Caso aceite, deve vir comigo. Eu sei quem é o mecânico. E a proposta dele não me interessa. Você não entendeu. Isso não é um pedido, uma consulta. É uma convocação. Infelizmente, a alternativa não é boa para você. Vamos ver se é tão bom quanto dizem. Diga ao mecânico para me deixar em paz. Não acabarão bem, nem para ele e principalmente para quem ele mandar. Entendeu? Entendido.